Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Meu nome é Sidney Martins, sou professor de língua portuguesa aqui do LAC Concursos, um, um dos melhores sites de videoaulas do Brasil, que das Américas. É com imenso prazer que hoje nós vamos começar a nossa trajetória de língua portuguesa. Mas antes de começar, eu quero bater um papo muito importante com você. Este momento de estudo deve ser levado muito a sério. Então não dá para estudar de qualquer jeito. Você precisa de fato se organizar. Então, escolha o melhor horário do dia para você. Veja em qual horário você rende mais: se é de manhã, se é de tarde ou se é à noite. Estude neste melhor horário para você. O ideal é que você estude, pelo menos, todos os dias da semana. No fim de semana, você até pode dar aquela relaxada enquanto não está próximo à prova. Claro, quando está ali próximo da prova, tem que estudar todo dia. E é exatamente por isso que o ideal é você estudar com antecedência. Não esperar edital para estudar. Até porque onde há fumaça, há fogo. Então, se você quer determinado concurso, estude. Caia para dentro o mais rápido possível. Até porque língua portuguesa tem todas as provas. Então, ah, mas será que vai cair o português? Claro que vai. E aí muita gente dá mole esperando a banca. Ah, não, eu vou esperar para ver qual é a banca. Em português não tem essa lenga lenga, não, tá? Então escute, em português não tem essa história de português de tribunal, português de segurança pública, português de magistério. O mesmo objeto direto que cai numa prova de PRF é o mesmo objeto direto que vai cair na prova do tribunal. É o mesmo objeto direto que vai cair na prova do magistério, que vai cair numa prova de saúde. É o mesmo. O mesmo objeto direto do Sebrasp é o mesmo da FGV, é o mesmo da OCP, é o mesmo da Ces Rio, é o mesmo da Selecom. Então, não fica com essa, ah, eu vou esperar abrir o edital para ver qual é a banca. Português é o mesmo sempre. Sempre. Então, se você faz um bom curso de língua portuguesa, você fica preparado para encarar qualquer banca. Vou fazer uma analogia simples para você. Imagina que eu. Queira agora virar um lutador e encarar, por exemplo, é, o. Sei lá, o Anderson Silva. Não, o Anderson Silva já está aposentado, mas imagina que o Anderson Silva ainda esteja na ativa. Quero é, o popó, o popó, melhor, né? O popó tá aposentado, mas eu vou pensar em boxe aqui. Aí ah, eu quero lutar com o popó. Eu vou me preparar diretamente o popó se eu nunca lutei? Claro que não. Antes de encarar o popó, antes de pensar no popó, eu tenho que virar um lutador. Eu tenho que me condicionar fisicamente, eu tenho que aprender o que é um jab, o que é um up, o que é um cruzado. Eu tenho que aprender a ser um lutador. Aí depois eu vou me preparar para o popó, porque eu vou ver as características do popó. Vou ver se ele é canhoto, se ele é destro, qual é a envergadura dele, se ele gosta de dar mais socos no rosto ou no corpo, qual é o ponto fraco dele, qual é o ponto forte dele? aí beleza, mas antes de fazer isso, antes de olhar para o popó especificamente, eu me preparo como lutador. E aí vai, por exemplo, que o popó tem alguma indisposição. Popó ficou doente. aí eu não vou mais lutar com o popó, vai vir um outro lutador e aí o popó é destro, o outro lutador é canhoto. Eu vou dizer não, não vou mais lutar porque eu só sei lutar contra destro, não, eu sei lutar contra a foi e contra a canhoto, porque eu me preparei para ser um lutador. Aí agora eu vou olhar as características do outro. Ah, mas está muito em cima. Não tem problema. Isso acontece no concurso público. O camarada fica esperando a banca, só começa a estudar depois que a banca sai, e aí não tem tempo para se preparar devidamente. Você está um fato: concurso que teve para, para, para Polícia Civil do Rio de Janeiro. Todo mundo esperando banca IBFC ou banca AOCP, e aí do nada quem ganhou? O Sebrasp. E aí todo mundo, ah, Sebrasp, vou me preparar para o Sebrasp. Do nada mudou para a FGV. E aí a galera não conseguiu nem se preparar direito, porque ficava esperando banca, se preparando só para banca e não conseguiu estudar como deveria estudar. Então, português não tem essa. Faça um bom curso de língua portuguesa, seja comigo ou com qualquer outro professor aí no cenário do concurso público. Há diversos excelentes que você estará preparado para encarar qualquer banca. Aí, claro, sai o edital. Você dá uma olhada para ver quais são as peculiaridades. Opa, quais são as características que essa banca tem? O que ela gosta mais de cobrar? Só que aí nesse momento você tem que tomar cuidado. Muito cuidado, porque tem gente que fala assim: "Poxa, Sidney, tal banca..." Cobra só 9 tópicos por edital, a outra cobra 22 tópicos. Ah, então alguma coisa de diferente tem aí na língua portuguesa, não é, Sidney? Não, não. Porque simplesmente um tópico está relacionado a diversos outros subtópicos. E aí, às vezes, você olha um edital com nove tópicos e pensa que lá tem menos coisas do que o edital com 22 tópicos, mas na verdade os dois vão cobrar a mesma coisa. Se uma banca colocasse no edital semântica morfologia e sintaxe, só três tópicos, já seria tudo que tem na língua portuguesa. Então, um assunto está interligado a outro, e você precisa entender isso. Por quê? Porque você não pode escolher assunto. Só para você ter noção, por cara entender crase para valer, tem uma bagagem anterior enorme. Ele tem que saber o que é um verbo, o que é um substantivo, o que é uma preposição, o que é um artigo, o que é um pronome, um pouco de transitividade verbal, um pouco de, de regência verbal e regência nominal, um pouco de análise sintática, um pouco de análise semântica para finalmente entender o que é crase. Alguns alunos falam assim para mim, Sidney, eu tô aqui estudando e vi que no meu edital não tem acentuação gráfica. Ah, então não preciso estudar acentuação gráfica. Aí Eu falo assim, olha aí o edital, não tem ortografia não e tem. Oi acentuação gráfica não é ortografia? Se você colocar uma palavra que é para ter o acento sem o acento, você não vai errar a ortografia dessa palavra? Então tem que estudar. Aí tem gente que fala assim, não, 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 mas eu estou olhando aqui meu edital, não tem nem acentuação nem ortografia. Ah, então eu não preciso estudar acentuação. Detalhe, eu não vi transitividade também não, não vou estudar não. Aí o cara vai fazer uma questão de colocação pronominal, e para o cara fazer uma questão de colocação pronominal, ele tem que saber transitividade. Porque ele tem que ver se aquele pronome vai funcionar como objeto direto ou como objeto indireto. E detalhe, ele tem que saber a acentuação. Porque na hora em que um pronome se junta à palavra, esse pronome não faz parte da palavra. Ele não entra na contabilidade silábica. Ele apenas se apoia na tonicidade da palavra. Então olho como dois blocos, como duas palavras diferentes, para ver as regras de acentuação, para ver onde eu vou colocar o acento ali, se realmente existir um acento e o avaliador pode te derrubar com isso então tá vendo não tem para onde fugir você tem que estudar todos os conteúdos tem gente que fala assim para mim ah vou estudar figuras de linguagem por causa de que Sidney por causa de quê? não não vejo questões de figuras de linguagem na minha banca é mas tem interpretação não tem e quando você trabalha a interpretação, alguns aspectos de textos literários dificultam a compreensão. E por quê? Porque tem ali a linguagem literária. Se você não estudou figuras de linguagem, com esses textos mais literários, você não vai conseguir desenvolver uma boa compreensão. Então, não fuja de conteúdo, estude tudo. Aqui, obviamente, não é um curso de letras. Eu não vou te dar. O beabá, tintim por tintim. Não, é bem objetivo. Tudo que a gente vai estudar aqui, de fato, vai ser necessário para a tua prova. Então, veja o conteúdo e repita o procedimento. Alguns alunos se iludem achando que eles podem ver o conteúdo uma única vez. Tem gente que faz pior. Tem gente que na primeira aula já quer entender tudo da língua portuguesa. E não é assim que a banda toca. Não é assim. Depende muito da lacuna escolar que você tem. Se você estudou numa excelente escola, fez um ensino fundamental maravilhoso, um ensino médio maravilhoso, era um aluno nerd, estudava pra caramba, ah, você realmente aprendeu na escola. E agora você vai só reforçar esses conteúdos. Tua jornada vai ser mais fácil. Porém, se não foi o teu caso, se você estudou numa escola ruim, fez um ensino médio ruim, um ensino fundamental ruim, ou era aquele aluno que não queria saber nada da hora do Brasil, você de fato não aprendeu na escola, vai ter que aprender agora. Só quando você vê o conteúdo pela primeira vez você não aprende, não aprende. Você compreende, você entende. Para aprender e aprender, ah, você tem que ver duas, três, quatro, cinco, seis vezes. É algo individual. Tem aluno que vai ver o conteúdo de crase pela primeira vez e opa, tô de boa. Mas tem aluno que vai precisar ver o conteúdo de crase 5, 6, sete vezes para poder entender. Uma hora vai dar o clarão e o camarada vai entender. Então você tem que ver o conteúdo inteiro, voltar e repetir quantas vezes for possível. Quanto mais vezes você vê o mesmo conteúdo, mais forte naquele conteúdo você fica. É a constância que traz a excelência. Aí você vai falar, ah, mas é chato, Sidney. Ué, quem disse que concurso público é fácil? Não é, não é legal. não. O concurso público é chato mesmo. O concurso público é para quem é obstinado, para quem é resiliente, para quem te engana. Força de vontade. É assim que funciona. E aí eu faço até uma comparação com o ato de malhar. Quando uma pessoa decide realmente mudar né, os hábitos, a alimentação, fazer exercícios, a primeira semana é muito ruim. O camarada vai ficar todo dolorido. Na segunda semana não é melhor um pouquinho? Tem que ter força de vontade, tem que continuar. Se ele desistir na primeira semana, já era. Todo aquele sofrimento foi jogado rio abaixo. Mas se ele continuar, se ele tiver força de vontade, na segunda semana já fica melhor. E na terceira ele já sente até saudade, né? O corpo já começa a pedir aquele exercício. A mesma coisa com o ato de estudar. É um exercício também. Então, a primeira semana, talvez seja desesperadora. Você vai olhar e vai falar assim, caraca, não sei nada. E isso é bom. Isso é bom. Pois quando você... Pensa que sabe tudo, aí é que você está pisando no trampolim da soberba. E ó, o fundo é muito lá embaixo. Então, cuidado. Sempre tem essa sensação de que nada sabe. E busque saber. Sempre, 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 porque você vai evoluir. E é importante você não valorizar só o fim. Muita gente pensa assim: ah, eu passei, eu venci. Eu fui reprovado, eu sou um derrotado. Não. Valorize a trajetória. Se você no começo acertava 20% das questões e agora acerta 70%, você evoluiu pra caramba. E é muito importante dizer que concurso público a gente não faz para passar, a gente faz até passar. As pessoas que passaram em primeiro lugar em concursos como PRF, PF, é, TJ, TRE, TRT, é, Receita Federal, os primeiros colocados, eles conquistaram várias reprovações antes. Às vezes, 10 reprovações antes da primeira aprovação. Então, o normal é ser reprovado de primeira. O normal não é passar de primeira, não. O normal é ser reprovado. E uma coisa que eu vou dizer para vocês. Não pode negligenciar disciplina. Se no teu concurso vai cair 5 questões, aliás, cinco matérias, estude as 5 matérias. Vai cair 10, estude as 10. Não negligencie disciplina. E uma coisa... Sei lá, eu estou há 18 anos dando aula, uma coisa que eu observo é que muita gente dá mole com a língua portuguesa, tem a falsa sensação de que sabe língua portuguesa, e não sabe. Língua portuguesa é a matéria mais complexa que tem no cenário do concurso público. E detalhe, é a que faz você ser aprovado. Às vezes o cara vai estudar, por exemplo, um concurso de segurança pública, vai fazer um concurso de polícia civil, e ele acha que a matéria que vai aprová-lo é o direito penal. E não é, né? Direito penal é até é tranquilo, o processo penal é mais complicado. Direito penal é mole. Todo mundo que está estudando vai gabaritar. Todo mundo. Se o cara não for nenhum alienado, está sempre vendo um jornal, ele sabe o que é um xelionato, ele sabe o que é um latrocínio consumado, um latrocínio tentado, ele sabe, mesmo que ele não estude para concurso. Então o camarada vai passar. Isso é um fato, gabaritando isso dali. Só que não é o direito penal, não é a específica que vai te aprovar. Ela te reprova. Se você não estudar de fato, você vai ser reprovado. Agora, o que te aprova são as básicas: é o português, é a informática, é o raciocínio lógico. Agora, dentro dessas três, por exemplo: português, informática e raciocínio lógico, o camarada sabe, ele tem noção que não domina o raciocínio lógico que não domina a informática. Então, das duas, uma. Ou ele deixa de estudar. Porque acha que não vai aprender, ou ele estuda porque sabe que é difícil. Já o português, muitos não estudam, não por achar que não vão aprender, muito pelo contrário, por acharem que já sabe. E aí é que o camarada se estrepa. E é muito importante você entender que a língua portuguesa está presente na prova inteira. Muitos candidatos erram questão de direito não por falta de conhecimento jurídico, mas sim por falta de conhecimento linguístico. O camarada não sabe, não entendeu o que a questão está pedindo, e aí por isso ele não consegue fazer a questão. Vou citar um, uma coisa boba, palavras prescindível e imprescindível caem direto em prova. E aí quando o cara vê prescindível, ele pensa que é aquilo que é preciso, a precisa, mas não é precindível é aquilo que é dispensável, ou seja, aquilo que não precisa. Então se eu digo, este documento é prescindível para o processo, significa que aquele documento não serve de nada. Agora, imprescindível é aquilo que é indispensável. É, obviamente, aquilo que é preciso. Então se eu colocar, este documento é imprescindível para o processo, significa que ele tem que estar no processo de qualquer jeito. Então, está vendo como a língua portuguesa é extremamente importante? E quando a gente pensa em língua portuguesa, não é só a parte objetiva, não. A redação é língua portuguesa. Você pega um concurso, por exemplo, como o concurso do Banco do Brasil. 200 pontos no total, 115 pontos só de língua portuguesa, mais de 70% da prova. Você pega a prova da Polícia Civil do Paraná, 60% da prova. Só língua portuguesa. Então, em vários concursos, a língua portuguesa é mais da metade da prova. E é por isso que você deve valorizar. Ué, mas como assim redação é língua portuguesa, Sidney? Se tem um concurso que cobra a língua portuguesa para valer, é o concurso que coloca a redação. Porque quando a gente pensa em redação, tem três tópicos ali importantes. Olá, meus amigos, minhas amigas. Inicialmente, eu peço desculpas por interromper os seus estudos, mas essa playlist especial que a Lac Concursos fez especificamente para o concurso para o concurso da Banrisul 2022. Nessa playlist, nós vamos colocar 200 vídeo-aulas do nosso curso. Só que o nosso curso tem mais de 200 aulas, isso eu garanto para você. Gente, essas aulas são demonstrativas é para você ter conhecimento da qualidade e a seriedade que nós trabalhamos aqui a questão de concurso público. Você quer, fazer, você quer assistir o restante dessa videoaula? Você quer fazer o nosso curso completasso? Cara, ponta a ponta do edital, papo reto para vocês. O um investimento apenas... 10 parcelinhas de R$ reais é isso mesmo. 10 parcelinhas de R$ reais você vai assistindo na nossa plataforma. Você vai ter direito, olha só, ao Personal Coach. O que, que é o Personal Coach? É o estudo em regime de metas. Ali nós iremos organizar toda a sua vida no site. A gente vai fazer um painel de controle, é, de, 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 tipo amarelo, vermelho verde, verde porque você cumpriu a meta, vermelho porque você está devendo e amarelo porque cumpriu parcialmente a meta, que são atributos importantes na caminhada aí de quem quer ser aprovado, beleza, galera? Então vem, não fique bravo comigo aí porque interrompi essa aula sua, mas é uma aula demonstrativa do site lá Concursos, tá certo? Clique aqui embaixo, fale com nosso atendente, ou faça diretamente a sua matrícula, você não vai se arrepender. Forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau.